Dias depois de anunciar um contingenciamento nos gastos, o governo anunciou mais um pacote do Programa de Aceleração do Crescimento, PAC. A gente recebe aqui a repórter Janaína Camelo. Ô, Janaína, qual o valor desses projetos e que tipo de obra vai receber esse recurso? Boa noite, bom trabalho. Boa noite, Thiago. Boa noite a todos que nos assistem. Serão 41 bilhões de reais aí para financiar 900 projetos em todo o país. Então serão beneficiadas obras nas áreas de saneamento básico, mobilidade urbana, a construção também de complexos comunitários e também obras de macrodrenagem, que são aquelas obras ali para evitar alagamentos, infiltrações e prevenir aí desastres, né? Essas obras elas vão receber a maior fatia aí desse recursos, 15 bilhões e meio, segundo o governo federal. Os recursos também serão investidos aí em 700 municípios, em mais de 700 municípios no total. E desses recursos aí para mobilidade, para macrodrenagem, na verdade, para evitar aí infiltrações e alagamentos, boa parte vão ser destinados aí para obras no Rio Grande do Sul, que sofreu com as enchentes em maio, né? Então, embora aí os 700 municípios e de todos os estados, todas as 27 unidades da federação estão sendo contempladas aí com esse novo PAC, nessa cerimônia para anunciar esse investimento, hoje aqui no Palácio do Planalto, pela manhã, apenas representantes de 11 estados compareceram nesse evento, entre governadores e vice-governadores, a maior parte aí, obviamente, de partidos da base aliada, e isso acabou gerando críticas aí por parte do presidente Lula, quando ele falou aí no seu discurso nesse evento, e a gente separou um trechinho. Vamos ouvir. Eu sei que não é fácil vocês sair dos estados para vir aqui toda vez que a gente chama, mas a gente só chama porque é importante a gente trazer o Brasil de volta à civilidade. A civilidade significa que os entes federados precisam, sabe, construírem parceria. Nós não queremos chegar e ver o governo federal está fazendo uma obra no estado de Pernambuco, não. Nós queremos dizer, o governo federal, em parceria com o governo do estado, em parceria com os municípios, estão fazendo tal coisa. Por respeito ao povo, e para que o povo também aprenda a respeitar os entes federados. Pois é, só lembrando que o novo PAC, quando ele foi lançado no ano passado, ele foi para priorizar esses projetos aí apresentados pelas prefeituras e pelos governadores, né? Olha só, dos 41 bilhões de reais, 14 bilhões e meio são do orçamento da União, quase 21 bilhões serão ofertados com recursos do FGTS e 6 bilhões e meio aí com crédito extraordinário aberto para o Rio Grande do Sul. Para as obras de mobilidade urbana, é importante citar, serão quase 10 bilhões de reais que vão ser para obras de infraestrutura em transporte de média e alta complexidade, como, por exemplo, obras em metrôs, VLTs, BRTs, corredores exclusivos para transporte público, por exemplo. Esse anúncio ele acontece às vésperas aí do governo anunciar quais serão os ministérios que irão ter os seus gastos aí congelados, né, no total de 15 bilhões de reais, mas o governo federal afirma que as obras do PAC não serão afetadas. Thiago. É isso, estaremos acompanhando. Janaína Camelo, bom trabalho para você, até mais tarde. Bom, Dora Kramer, é isso que eu ia te perguntar. Há um contrassenso em se anunciar um PAC como esse, uma nova fase do PAC, no momento de contingenciamento em que os ministros estão apreensivos por causa desse corte? Olha, pode parecer um contrassenso, mas esse dinheiro é um dinheiro empenhado já. E o dinheiro empenhado não será cortado, obviamente, porque ele já está empenhado, ele já está compromissado, usando uma palavra melhor. Até porque grande parte, se não a totalidade dessas obras, desse novo PAC, são obras em andamento, são obras que já estavam aí, né? Então, isso não entra. Agora, para efeitos da população, claro que fica parecendo um contrassenso, mas tem a impressão que o governo deve explicar direitinho isso. Você não vai me perguntar sobre essa crítica do
do presidente, claro, dos governadores? Pode, claro, falar. A crítica é em relação à ausência dos governadores, Dora. Pode falar, claro. Não, é porque eu quero citar, porque agora ele expandiu. Antes era o Tarcísio, agora todos, exatamente para constranger, ficar dizendo, olha, eu ajo corretamente, eles não agem corretamente. Nesse mesmo discurso, ele já botou o ex-presidente Jair Bolsonaro também na história, diz eles seguem ele e tal. Mas é que tem uma entrevista hoje na Veja, do governador Tarcísio de Freitas, e isso é perguntado a ele, né? Essas críticas, essas cobranças do presidente. Aí ele só responde o seguinte: ele vai ficar falando sozinho. É, o que você acha disso, hein, Vilela? Essa reclamação também do presidente sobre os governadores. Pois é, eu acho que é algo que realmente já está manjado, vamos dizer assim, no popular. Porque é importante a gente lembrar que no ano passado, por exemplo, nós vimos diversos eventos do presidente da República com os governadores, aí se via aquele mesmo roteiro, vaias da claque petista de um lado, aí o presidente da República vinha, queria aparecer ali um bom anfitrião, vinha, defendia ali o governador ou fazia uma piadinha e tudo mais. Isso todo mundo cansou, todo mundo já pegou esse jogo de cena que era feito e que não valia a pena mais participar desse tipo de evento. Então, eu vejo que o exemplo que a Dora colocou agora do governador Tarcísio, da entrevista que ele deu, é a forma de pensar que, com certeza, a maioria dos governadores está tendo nesse momento de deixar de ir e não ficar colocando azeitona na empadinha do presidente da República.